5 spawnzinho. Bora. Vou logo. Tem um CF no fundo. Tem um meio. Nada vai aqui. Ter varanda. Vermelho. Vou até olhar. Ih, aí tem já estão indo bem. Olha o meio aí pra mim. B, B, B. Tá. Mais um. Boa. Tome. Tá aqui no escuro, tá aqui no escuro. Tá? Não, tá não. Sei lá. Ixi, vai plantar na... Nossa, certeza. Plantou. Ou tá away. Ah, pode tá away também. Putz, pode mesmo, né? Vou na base. Ah, tá aqui. Meio, meio. Aí, Seth. Ah, é teu. Ai. Boa. Só um tapinha só, hein, velho. Daquele jeitinho que nós gostamos. Ah, é. Minha essência. Varanda, mesma... tem meio. Acho que entrou escuro baixo. Tem barulho aqui, casinha do fundo, rapaziada. Tá, tá. Tem dois aqui. Vamos precisar abrir mais. Deita pra mim, Seth. É, vai ser varanda mesmo. Mais um meio, tem varanda. Vou smocar de novo eles, peraí. Voltou meio. Ai, meu Deus. Voltou um meio. Dois, lá meio agora. Passando. Ó. Poxa, você tá nervoso, hein? Ai, fudeu, vou dar as quase armas no meio. Ah! Nossa, meu som tá muito baixo. Agora que eu ouvi ele. Deu na boca? Um meio. Passando varanda, mais um. Tá. Não, voltou. Nossa. Várias varandas. Eu não tenho mais nada aqui. Eu tô na Nilba aqui. Tá bom. Quatro varandas. Eu acho que os caras tão avançado varanda já, mano. Esse é quatro ficou lá atrás. Um na B. Tão lá no B lá. Ah, tem um cara B lá. Peguei B. Meio vindo agora. Vou comer escuro baixo, né? Esse é escuro baixo, ó. Meio. Tenho B. Boa. Tudo aí, eu acho. Não tem nada meio. Ah, tem um meio. Ai! Outro meio. Dois meio. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Dois meio, mano. Um tava indo pra varanda, o outro tava embaixo. Um varanda. Boa, amor. Boa! Pichão. Eu fico, eu jogo meio. Eu vou bem, então. Ah, mano, essa Dust 2 sem a trocação do CT com o TR ficou uma bosta. Pior que ficou mesmo. Ainda rola, né, com o PES. Tem um meio. Ai, perdi. Pentaclin, parece. Tem um meio, vai travarando. Dois meio. Meu Deus, me pancar. Help meio, vou lá. Vou meio com você, relaxa. Ah, já? Nossa, meu Deus do céu. Como é que eu vou subir aqui nessa porra? Tá ali. Voltou. Nossa, três varandas, dois aí. Nossa, é tudo varanda, fodeu. Passou A já. Passaram pro A, vou bangar eles. Estão dominando A já. Dois indo bom. Peguei um Nilba. Boa. Tem, não. Aqui. Base. Jesus. Boa. Nossa. Boa. Os caras tão forçados, digo. Acho que é scout Fuda isso. Sei lá que porra que era isso. Acho que era Alp, mano. Acho que era nada, digo. O CF do canto, cara. Boa. Ai. Mano, tá impossível trocar. Eles estão tentando pegar a W ali. Deve tá casinho. Escuro baixo. Se ele entrar B, eu pego. Tô cravado aqui. Vou lá. É, pelo tempo ele... Ai! Tá parando. Onde? Sabia que ele ia fazer alguma coisa. Nossa. Quando o cara falou que tava escuro alto, eu falei, ah, de boa. Vai, vou bangar. Banguei no bônus. Tá no rampa. Boa. Nossa, os caras vão entrar meio com tudo. Entrou meio. Tô indo aí. Vai ser B. Nossa, velho. Caralho! Eu falei, o bagulho começou a apertar, mas tá de boa. Se a gente fizer um Z4, eu confio. Ah, vamos, mano. Vamos. Fazer um round lá pro varanda agora. Uma Eagles. Ai, não. Bora avançar isso pro baixo, mano. Vou bangar uma meio lá. Vambora. É nosso. Três aqui, vai. Tudo fundo. Tem um ali. Boa. Tudo fundo, três fundo. Passou rampa já. Passou. Na esquina. No. Último fundo lá pra cá. É isso? Que isso? Que eco é esse? Tem meio. É Diga, eu tô achando, hein? Ah, não, é Alp. Live rolando, CF Jabuti. Costa. Pô, eu tenho que voltar a usar Instagram, mano. Eu não sei usar Instagram, velho. Ai! Tudo que posta stories uma vez na vida, eu tô na morte.
Nossa, é real, mano. Eu não uso Instagram, velho. Vários meio. Você meio. Do meu lado, passou varanda, acho. Vai ser meio pra A, certeza. Tem passando varanda, bastante. É, passou já, então. Ah, não, mano, errei o tiro. Putz, grilo, velho. Passou varanda 3. Tem Alp varanda. Ah, mano. Matou. Mais dois lá no, na frente da varanda já. Boa. Que isso? Brilha, faz sua. Deve estar no bombe já. É batalha nosso. Boa. Mano, ficou tudo nosso já, hein? Nossa, cadê? Não tem ninguém. Tô nossa, meio, acabou os caras, velho. Nossa, ai, nossa. Ô, louco, os caras estão tudo no meio. Ô, será que os caras acharam que não ia começar também? Ai, cagou, velho. Botei pro fundo, botei pro fundo. Tem um na base, mais um base. Dois bases. Ai, mano. Até hoje eu lembro aquele dia que nós jogou, Jabot. Você botou o Full HD e matou 50 bonecos. Você lembra disso? Do nada. Jabot botou o Full HD e matou 40 bonecos, sei lá quantos. Pior, eu tava jogando 4x3 aí. Do nada. Você tá jogando 16x9? Tô. Ah, eu jogo 4x3, mano. Eu queria aprender a jogar 16x9, cara. É da hora. Fica bonito, né, mano? Você gosta dos fundos, Aqui nesse monte. Boa. Ah, viado, tem um meio. Pegou minha galhar meio aí. Acertei de galhar. Pronto. Tá semi-4, agora eu tô sem luz. Nossa, tomei no meio. Top já? Caralho. Nossa, mais um. O negócio é A e B, mano. Esse A aí tá miado, velho. Cara, tem dois meio e um em cada bomba. Boa. Nossa, esse Alp. Ah, esse Alper matou o time inteiro, velho. Nem ferrando, velho. Tá onde? Tem em cima do bunker. É bunker não, o altar, né? Colado na porta, na direita. Ah, deve estar no bomb aqui. Vou fazer Deagle, compra até 2 mil. Ó, toma duas aqui, ó. Entrar nessa B aqui e plantar. Bora, ele tá ficando no altar. Altar, né? Altar ou buraco, mano. É esses dois que ele fez. A varanda não avançou. A varanda tá longe. O op tá bem. Nossa, meu Deus do céu, levou o cara. Mano, tem uma bank, velho. Vocês querem tentar? Tá morto na esquerda, morto. Família. Subiu. Tirou da B na mira. Tem um cara no CT, mano. Ah, fudeu. Costa esse meio, costa meio. Nossa senhora. Aí, agora dá pra ir armado. Ai, apaguei. Nossa, não morre. Boa linha. Bunker. Mais um. Do X2. É o da B e o do meio, provável. E um Alper. Três fundos, estranho, né? Nossa, então. Olha aí! Tá mais smoke, Tirar a cara agora. Cuidado o pé. Vai ter um varanda. É o Alper, foi guardado. É, né? Esse Alper toda hora no meio tá enchendo o saco. Acho que o bagulho era entrar fuzilando ele meio. Ah, mano, o cara viu minha bang vindo. Tá pra esquerda. Ah, como que não matei ele, mano? Morto. Oh! Nu! Cuidado, tá marcando o CT já de alvo. Cuidado. Calma aí. Ah, tem outro. Ai, que é outro? Meu Deus, não morre. Vale. Mais um CT. Olha, ele vai vir da varanda. Vou plantar lá pro fundo. Vai fundo. Não, eu vou fundo lá no bunker. Vai fundo quem tá nil, mano. Ele tá varanda. Ele pode ter fundo. É, sim, também. Eu tô ouvindo na tela do amarelo. Se ele fazer barulho, eu aviso. Tá com o amarelo.
Boa! Nossa, esse cara que pegou nas costas ali, não sei como bater ele. Corre, spawnzinho pra B aqui, tá? Tá filé, hein? Tá bom, tá, né? Vou dropar uma capa pra você já, bota. Ô, oh, valeu. O último fica olhando escuro baixo aí. Ixi, smokeou. Nossa, esses dias aí eu fiquei chateado, mano. Ele foi! Ele foi! Ele foi igual louco! Vai sem medo, pô. Tu, tô cego. Tô muito cego. Cheguei. Valoriza, okay, valoriza. Esse nós. Cara é bom. Ai. Muito bem. Banga pra fora, banga pra fora. Banga pra fora, banguei. É isso, eles vão guardar. Vai ter fundo, hein, Cef. Deixa os caras. Tem aqui no meio. Escuro baixo, escuro baixo. Tá. Vai subir escuro alto. Até aqui. Peguei. Deixa eu ver se eu pego esse Alper aqui no meio. Confio. Tá no CT o Alper. Alper CT. Ah, meu Deus do céu. Ah, os caras já estavam todos lascados, mano. Meu Deus. Ele tá varando, mano. Tô meio avançado. Olha. Eu confio. Vou fazer esse 15 aí, mano. Esse Alper no meio, mano, ele tá chato, velho. Vou pegar fundo aqui, que daí ele não consegue fazer nada, esse Alper meio, mano. O Logan sempre fica um bunker. É verdade. Vou entrar a mirar do bunker, já. Vou meter marcha. Passou. Ué, não veio. Tem molotov? Não sei. Nada bunker. Bombe. Bom, meado. Um rápido, senão o Alper vai dar um back. Ah, é Alp no bombe, Mano, é um Alp contra quatro. Bora, marcha. O Cef tá cuidando. Tem bug, tem bug. Nossa, tem um pouco horrível. No bombe. Ai, meu Deus. Talvez a caixa no bombe. Tem bombe ainda. Tá dentro do bombe. CT1. C4, planta. Ah, miado, mano. Tem um CT de op. CT. Tô ligado. Tá miado também. Faz a minha porra! Ah, encosta. Puxou fundo, é. É, vai vir. Encosta. Pega a K, NCS. Ó, planta pra varanda, consegue? Plantou varanda. Plantei varanda. Mais um, velho. Nossa! Que isso? O homem não para! Nossa! Faca! Que isso? CF tá on fire demais. Matou muito, velho.